Oi, eu sou Ana Paula Cândido, seja muito bem-vinda ao meu canal. E o vídeo de hoje, a gente vai ser vídeo de resenha. E o vídeo de resenha, a gente vai ser um vídeo muito especial, porque essa é a resenha número 100 do canal. Pois é, gente, já falamos de 99 livros aqui. E agora eu vou falar desse, que é o Presente Precioso, que é o meu livro favorito da vida. Porque já que a resenha número 100 tinha que ser um livro muito importante. Esse livro, gente, Presente Precioso, do Spence Jonze. Eu vou colocar a capa aqui. Eu vou colocar, inclusive, uma capa atual, porque meu pai tinha esse livro quando eu era criança, se perdeu no mundo, e eu fiquei com vontade de tê-lo novamente e eu fiz questão de comprar no sebo com essa capa antiga, que é a capa que eu li. Esse livro, gente, ele na verdade é de. Essa aqui é a 14ª edição, ela é de 97, porém, eu tava olhando as datas aqui, o livro é de 1981, ou seja, alguns anos antes de eu pensar em nascer, o Spence Jonze já estava aqui falando sobre o Presente Precioso. Esse livro, gente, por que que ele é tão importante para mim? Como eu falei, eu li ele na infância. Ele é um dos poucos livros na vida que eu releio. Eu já comentei várias vezes que eu detesto o conceito de reler livro. Eu acho muito perda de tempo reler livro. Mas esse é um livro que eu releio com frequência. Mas vocês vão entender também por que que eu releio, porque ele é muito fácil de reler. Ele, na verdade, ele tem uma formatação enorme, gente, enorme. Eu espero que eu esteja conseguindo focar aqui, porque depois eu coloco o foto. Ele parece um texto desses que antigamente circulavam em PowerPoint e agora circulam no WhatsApp, de reflexão em que eles resolveram formatar com a letra grande e fez um livro. Então, assim, por isso que eu releio com frequência, porque ele é um texto enorme, com a letra deste tamanho. Mas, e é uma obra poética de inspiração do mesmo autor do Gerente Minuto. Então, o Spence Jonze, ele já é aí um autor conhecido no ramo de autoajuda. E eu vou explicar agora por que que eu amo tanto esse livro. O livro, gente, conta a história de um menino que tinha um velho, um vizinho, que falou para ele um dia sobre um presente precioso. E o menino ficou curioso: nossa, quando eu crescer, será que alguém vai me dar um presente precioso? E esse menino se tornou homem e passou a vida toda procurando esse presente precioso. Viajou, gastou dinheiro, trabalhou, fez tudo procurando um presente precioso. E só depois de um tempo que ele reencontrou com esse velho que ele foi entender o que era um presente precioso. E assim, eu não posso dar spoiler, mas o nome é meio que, né? Tipo, o nome se entrega. Mas eu gosto porque ele mostra uma coisa cíclica, porque quando depois uma menina escuta dele sobre o presente precioso, então assim, eu acho que ainda mais depois do que a pandemia trouxe pra gente, a importância de viver o momento presente ficou ainda mais claro. Então assim, o livro é de 81, mas ele nunca esteve tão atual. Então assim, eu gosto da simplicidade com que ele traz os grandes ensinamentos. Eu com esses livros, eu estava na sexta série, a professora passou um trabalho que a gente tinha que transformar livro em maquete. E eu fiz a maquete desse livro. Então assim, eu realmente sou muito apaixonada por ele, por isso que eu fiz questão de comprar nesse formato velho e tal, dele que eu ouço. É isso, gente. O que eu mais gosto nele é o fato dele ser tão simples, uma mensagem tão bonita e tão simples e, como falei, tão atual. É também, gente, uma ótima opção para dar de presente. Então, assim, independente de idade, de gênero, não tem erro. Se você quiser dar um livro de presente para uma pessoa, pode dar um presente precioso que é sem erro. No mais, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você já leu Spence Jonze, ou especificamente Presente Precioso, comenta aqui embaixo. Vamos conversar sobre. Adoro trocar ideias sobre esses assuntos, sobre esse tipo de livro. Se você não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever e deixa um like para ajudar na divulgação desse vídeo. No mais, um beijo e até o próximo vídeo.